Qual é o seu nome? João Lima Santos Filho. João, você é acusado de ter matado a sua esposa. Como é que foi essa história aí? Eu tava mais ela na beira do rio. Enquanto eu saí pra pegar uma coisa pra nós comer, quando eu voltei, ela tava com o cara. O cara tava em cima dela fazendo sexo. Eu só fui e peguei e empurrei ela dentro d'água. Ela tava transando com outro cara? Tava, eu peguei e empurrei ela dentro d'água. Você empurrou ela dentro d'água? Fui. Mas no intuito de matar mesmo? Fui na raiva que eu tava com raiva. E agora? Você vivia com ela há quanto tempo? Há uns 6 meses. 6 meses. Então você confessa que empurrou mesmo a mulher na água? Eu empurrei ela. Eu peguei o cara em cima e falei... E o cara, cadê? Rapaz, tava ele mais dois. Sabe? Correu. Saiu fora. Queria até brigar comigo na hora, depois saiu fora. Ele pegou uma pedra desse tamanho pra mim. Né? Mesmo com a mulher caindo no rio, ele não se preocupou em tirar a mulher não, do rio, não? Não tava nem aí. Deixou ela morrer? Saiu fora. E você também não foi atrás do corpo, não? Não fui, não. Eu não sei nadar também. Como é que você se sente? Como é que você faz um negócio desse? Tava usando droga? Eu não tava, não, senhor. Eu tinha bebido, tipo, se eu tinha tomado 2 cachaças. Eu não sou de beber, eu tinha tomado 2 cachaças. Então você tava lúcido? Não sei bem. Você sabia o que tava fazendo? Vai voltar agora pra Najé? Vou não. Eu moro aqui em Conquista. Eu e tava daqui, onde? Eu sou daqui. E tava lá fazendo o quê? Ela me chamou pra ir pra lá, final de semana, eu fui. Passear? Fui. Eu moro aqui em Conquista.